O coleiro, o pássaro criador de gado. O coleiro é uma ave bem maneira que tem um jeito diferente de se alimentar. Ele é conhecido como pássaro boiadeiro, porque anda junto com o gado para comer os bichinhos chatos que ficam no corpo dos bois e cavalos. Esse passarinho come os carrapatos e outros bichos que incomodam os bichões. Enquanto ele se dá bem comendo esses insetos, o gado fica livre desses parasitas chatos. É um esquema de troca justa. O pássaro come e o gado fica limpinho. O coleiro não é muito grande. Tem uns 20 centímetros. É preto brilhoso no corpo e branco na barriga. Tem o bico curtinho e forte, perfeito para comer os bichinhos. Esses passarinhos andam sempre em bando, voando por cima dos pastos procurando o gado para fazer essa faxina neles. Ele tem um canto bem diferentão que serve para conversar com os outros coleiros. Por isso, o coleiro é muito importante para o equilíbrio da natureza. Ele mantém uma parceria maneira com o gado, tirando os bichos dele e ganhando comida em troca. Uma relação bacana que ajuda os dois lados.